Antes de começar, vocês já tiveram dúvidas sobre como começar um canal e qual editor usar? É por isso que eu apresento a vocês o Wondershare Filmora 11, um dos melhores editores de vídeo da atualidade. O Filmora 11 é um editor onde tu pode encontrar mais de 400 efeitos especiais, sejam eles visuais ou então de áudio, para assim elevar seu nível para um padrão de cinema, para chamar a atenção do público, ganhar umas views, uns inscritos, mano, para bombar o canal. Fora muitas funções novas que foram acrescentadas desde o Filmora X. E vocês estão ligado que aqui no canal é o Tari e o 5 Miles que editam os vídeos. E nesse caso, o 5 vai falar pra nós quais são as novas funcionalidades. Análise sincera de um editor, hein? Se eu fosse falar de todas as ferramentas que o Filmora 11 tem, eu ficaria aqui o dia inteiro. Mas tá bom, vamos falar de duas que eu gosto muito e uso bastante. Autossincronização com batida e visualizador de áudio. Essa primeira aqui é uma ferramenta incrível que sincroniza de forma automática o seu vídeo com a música de fundo. Por exemplo, tá tocando uma música e tem uma batida, um tum. Nesse momento, o Filmora 11 vai detectar isso e vai fazer um corte de cena para ficar sincronizadinho. A segunda ferramenta é um efeito que vocês viram muitas vezes aqui no canal de Tio Sam. Sabe quando ele tá falando e fica umas coisas se mexendo ao redor de um círculo com um desenho dele? No Filmora 11 você pode fazer esse efeito com apenas alguns cliques. Um efeito muito legal que pode ser usado em vários tipos de vídeos. É muita ferramenta legal. Eu como editor, uso e recomendo o Filmora 11. Gostaram e se interessaram pelo Filmora 11? Relaxa que não acabou não. É tão completinho que eles têm um canal aqui no YouTube onde eles explicam passo a passo cada funcionalidade. E isso é bom demais pra quem quer aprender. Inclusive, aproveitem e se inscrevam lá no canalzinho deles, que vai estar aí na descrição. E comentem "Vim pelo Tio Sam". Assim a gente ajuda eles e quem sabe eles patrocinam a gente de novo. Sério, velho, faça mais do que editar. Faça sempre uma obra de arte. Nossa, que slogan bonito. Caraca, que bagulho motivacional. Filmora, vocês estão aqui no meu coração e muito obrigado pela ajuda. Agora, para começar esse vídeo. Opa, meus queridos, Tio Sam na área, tudo tranquilo com vocês? Juro, eu tô com preguiça, meio gripado e com vontade zero de fazer vídeo hoje. Tanto que nem vai ter câmera, porque, mano, meu cabelo tá parecendo de um doido. Eu tô me preparando pra ficar ou carequinha, ou então pintar o cabelo, porque o Sanzinho bateu 100k e a aposta era essa. Tô pensando, porque, mano, careca vai ficar muito feio e pintado vai ficar muito feio. Ah. Enfim, mesmo com preguiça, eu não podia deixar escapar e ressaltar o quanto o Ruquinho BR é um lixo. E como o exposed recente que ele recebeu só tá mostrando ainda mais isso. Seguinte, resumindo o máximo, o Ruquinho toma exposed do detetive youtuber. Nossa, é muito difícil falar detetive youtuber, velho. E esse exposed, o Ruquinho tava envolvido em esquema de roubo de canais. Pois é, arrombado. Sendo assim, inúmeras pessoas foram vítimas dele, ao ponto do Ruquinho não se importar com ninguém e fazer as vítimas passarem fome, porque muito dos casos eram pessoas necessitadas. Sendo assim, o Hulk não se importava e ele só continuava com um golpe. E beleza, ele tomou exposed e veio com esse papinho dizendo: quero deixar bem claro que todas as denúncias envolvendo meu nome, meu advogado já tá ciente, iremos resolver tudo judicialmente. Antes de divulgar algo sério, pesquisem ambos lados para não acabar sendo mencionado judicialmente também. Até breve. O que, né? Eu quando vi, eu só consegui pensar, mano, nem ferrando que ele meteu essa. Ele quer censurar o pessoal que expôs o golpe que o próprio Ruquinho aplica. Quem tem que se fuder é ele, não ninguém. Tem que expor mesmo, se o cara fez merda, expõe. Processa lá o detetive, ou então quem tá fazendo vídeo sobre isso. Eu me incluo aqui, tá? Vamos ver quem perde no processo. O cara que aplica o golpe, ou então quem denuncia o golpe. E beleza, tempos foram se passando e falando com o detetive, ele disse que inúmeras vítimas apareceram com provas concretas. Ou seja, Ruquinho aí aplicou golpes em inúmeras pessoas. E repetindo, na grande maioria das vezes eram pessoas necessitadas. Até que do nada, por que não o Ruquinho não pirar, né? E bater a síndrome da estrela do Hulk burro. Ele postou no Twitter dizendo: eu já fui dono da network que controlava John Vlogs, Renato Garcia e muito mais. Vocês não imaginam de qual empresa sou sócio hoje em dia. Todo mundo gosta de investir nela. E muito obrigado a todos os youtubers por divulgar meu nome. Eu gosto. Entenderam direito a última frase? Muito obrigado a todos os youtubers por divulgar meu nome e eu gosto. Pois é, né? O arrombadinho não se importa com as denúncias, não se importa com as vítimas, não se importa com absolutamente nada além dele mesmo. E claro, ele se importa muito com a tal divulgação, seja ela positiva ou negativa. Por mais que algumas pessoas falam que não existe divulgação negativa ou positiva, eu ainda assim acredito que existe. Porque, mano, se estão falando do HulkBR de uma forma negativa, quem conhece o HulkBR vai entender que o cara não é boa pinta, né? Não é boa pessoa. Mas enfim, eu tô me atrapalhando aqui. E depois disso, me fez pensar que desde sempre ele pensa assim, porque no passado eu fiz um vídeo falando sobre as merdas dele, e sabe o que ele me respondeu nos comentários?
É, meus amigos, a print vai estar meio cagada porque não tenho mais ela, porque ele apagou, mas ele também comentou, obrigado pela divulgação. E depois ele mudou pra uma carinha feliz e depois apagou. Ai, ai. Desde aquela época o Hulk já era um arrombado, mas ainda assim, por que não acreditar no cara depois de um papo e um pedido de desculpas? Ai, tomei no cu. Me arrependo profundamente em ter dado uma chance, em ter acreditado. O ponto é, depois dele postar tudo isso no Twitter, dizendo que não se importava com nada e agradecendo pela divulgação, ele passou até mesmo a xingar pessoas nos comentários. O próprio Utopia retweetou dizendo: oficial, Hulk BR sócio do YouTube, kkkk. Gosta que falem de ti, mas vai falar que vai processar, né? Dando uma dizinha no Twitter falando bosta. Pior pessoas são aquelas que não admitem os seus erros e não melhoram. Ai, Utopia, eu não aguento mais concordar com você, porque tudo que ele disse, eu queria dizer. E por que não o Hulk BR não responder, né? Porque ele respondeu. Tu fala merda por causa de views, cara? Se liga, quem foi atrás de mim pra fazer aquela porra de live foi tu. Se coloca na porra do seu lugar. Eu tô tranquilo com os meus milhões na conta, seu merda. Ui, tá tranquilo com os milhões na conta, mas tá no Twitter dizendo que vai processar e respondendo todo mundo que fala dele, né? Seria esse os milhões mais broxas da história? Porque sério, mano, imagina ter milhões na conta e ficar se importando com o que as pessoas falam na internet e aplicando golpe nas pessoas, mano. Que dinheirinho merda, hein? Porque sério, se fosse eu, nem na internet eu tava. Enfim, a real é que o Hulk BR não se importa. E ele vai sempre achar um jeito de ganhar dinheiro sendo a pessoa mais lixo da internet. E na moral, do que adianta ser rico e ser tão burro ao ponto das pessoas sempre descobrirem as merdas que ele faz? O Hulk é o pior tipo de pessoa do mundo. Chega até mesmo ser vergonhoso. O tanto de coisas horríveis que ele fez e que aparentemente ele não se arrependeu de absolutamente nada. Sério, se eu fosse ele, enfiava todos esses milhões que ele tem lá naquele lugar que tem duas letras. E depois disso sumia da internet e de qualquer lugar que as pessoas poderiam achar ele. Porque, sério, o processinho logo vem. E aí, meus amigos, ele tá fudido.